Pronto, gente, gravar sozinho não é fácil. Vamos então um pouco de demonstração, fazer um pouco de demonstração de corda, tá? Chamado corda, beijos com corda, gravando com corda, tá? O cativo da corda, não é com corda, tá? O movimento pode ser muito ideal, certo? Então uma corda pode ser também uma arma, certo? Você pode pegar o braço da pessoa, a perna, enliar, puxar, imobilizar ela e prender. Pode ir com mosca na cabeça, pernas, braço, para trás, certo? De acordo com a técnica e as possibilidades que você tem. Ou seja, é questão de minutos e segundos. Dominar o adversário, certo? Mas também a corda, quando amarrada um nozinho ou dois nozinhos aqui na ponta, você pode dar um nó, pode dar dois nós, certo? Dois nós faz certo, mais força também, tá? Mas o nozinho também pode ser encontrado um com o outro. Fortalecer mais ainda, certo? Você pegar aqui e girar. Começar de girar e trabalhar. Então tem esse movimento com o punho por trás, tá? Certo? O adversário vai se perder no movimento e a cor da corda também, certo? A corda for preta, pior ainda. Então você tem que dominar os movimentos da corda. Você atinge o adversário. É aqui ponto. Girar, poder bater. Bater lateral. Aqui você faz para poder dominar. Depois você dominou o giro, né? Fazer bonita a acrobacia da corda, o girar, esse giratório. Você pode bater no explodir, certo? Você pode trabalhar lateral, né? Atrás da corda, direita, esquerda, frontal, giro igual helicóptero, por cima, que é que os boiadeiros usam também, tá? Para laçar. Esse giro aqui também serve para você alinhar o braço da pessoa, ou quando a corda bate, se ela pegar uma linha de machucar, certo? Conforme o giro, ela vai batendo o braço da pessoa, você podendo puxar ela, ou entrelaçar ela, no caso, né? Ou enrolar como queira, certo? Então, esse vários exercícios de corda, né? Então, vamos fazer um pouquinho aí, você já aguenta aí. Girando devagar, ó, uma para depois a outra, uma mão faz isso aqui, ó, uma, duas, ó, uma mão depois a outra, girando a corda junto, ó, uma, duas, três, quatro, ó, tem que ser meio rápido o movimento, senão a corda, ela não pega, tá vendo, ó, se fazer rápido, ó, vai bater um pouquinho nas suas pernas, mas vai devagar, até você dominar, você dominou o movimento, certo, e tá para frente também tem, tá, e é mais difícil ainda, ó. Acontece, gira uma contra a outra. Então, muito cuidado. Para frente. Ok? Ok,
Porque se ele pula para trás, a corda vem, bateu, ele vai tentar me entrar. Você faz uma, duas. Uma, duas, três. Dois giros. Ok? Beleza. Então, meu nome é Odair, eu sou professor de arte marcial. Tá? Eu treino Kung Fu há mais de 10 anos. Eu já treinei com dois mestres, né? Ainda treino com o atual mestre, Marcos Rios, representante Marcos Rios, Curitiba. Tá? Tem alguns amigos também, outras áreas aí, né? Da mesma, se não outras áreas, não, vamos dizer assim, outros estilos, né? Outras áreas de Kung Fu, chamado. Que a gente também tem considerado amizade, tá? Então, curte meu vídeo lá, se gostar. Faz uma demonstração, só uma coisinha simples, gente. Não é nada, não queiram esperar espetáculo maravilhoso. Estou vestido humildemente, não estou aqui para me vestir de ouro para vocês darem curtir para mim, não adianta, certo? Então, estou humildemente vestido, tá? Eu só quero compartilhar meus vídeos. Eu tenho bonsai, tem vídeo de bonsai, de artesanato, de curiosidade, de tudo um pouquinho no meu canal, Oda Nunes Kung Fu, certo? Então, agradeço a todos, meu muito obrigado. E certinho para vocês, quer dizer tchau. Mas não esqueça lá, um joinha, um curtir lá, dedinho no curtir. Compartilhe meu vídeo, beleza, galera? Tchau.